Beleza, galera? Seja bem-vindo ao canal do Troto Mecânica. Obrigado aí pelos 400 mil inscritos. Valeu mesmo, pessoal que acompanha a gente. E hoje eu vou mostrar para vocês um Sentra que chegou aqui pra gente fazer uma super revisão de 180 mil quilômetros rodados. Tava fazendo barulho em suspensão, em freio, caixa de direção com folga, barulho no motor, tinha muita coisa aí. E vocês vão ver que não era o barulho, não vinha do motor, vinha de uma outra parte. Vou dar todas as dicas aí para você que tem um carro desse ou tá fazendo uma revisão nesse Sentra, beleza? Vamos trabalhar? Pessoal, esse é o Sentra que nós vamos fazer uma super revisão nesse carro, né? Esse carro aqui tem muita coisa para ser feita, barulho no alternador, daqui a pouco eu mostro aí para vocês o barulho que tá fazendo. Vocês vão achar que é outra coisa, mas é aqui, galera, depois eu explico melhor. Parte de suspensão, caixa de direção, a gente já tá desmontando lá dentro a coluna de direção para a gente poder soltar a caixa e mandar fazer o reparo nela. Vamos mexer com muita coisa aqui e eu vou mostrar um pouco desse reparo. A gente já tirou aqui a caixinha do filtro de ar aqui, né? Vamos mexer com o coletor de admissão, vamos ver todo o sistema aqui e aí eu vou mostrando passo a passo o que nós estamos fazendo aqui. Pessoal, uma outra coisa aqui, esse alternador aqui tá fazendo bastante barulho porque a polia dele tá estragada. Eu vou dar uma partida e vocês vão escutar e depois eu vou mostrar para vocês o que realmente está acontecendo aqui. Vocês vão ver que o tensor balança bastante e por conta da polia, que é uma polia de roda livre que vai aqui, eu vou mostrar o barulho e depois eu explico o que nós vamos fazer aqui para resolver esse problema. Dá uma olhada, pessoal, o barulho. Olha o tensionador como está funcionando, né? Então vamos lá, galera, vocês viram que o tensionador ali se mexendo, né, fazendo barulho, e a culpa é da polia de roda livre do alternador. Por quê? Ela está travada, depois eu vou mostrar para vocês. Primeiro eu quero mostrar aqui, ó, a gente está usando uma polia nova da Cobra, tá? Tem um panfletinho mostrando aqui, ó, pra gente fazer o teste, dá para fazer o teste no lugar. Tem uma ferramentinha, ó, tem até aqui no carrinho, ó, tem até um saquinho dessa ferramenta aqui para mostrar para vocês, ó. Essa ferramentinha aqui, ó. Você vai colocar ela lá no alternador, tá? Então, como ela é bem pequenininha, ó, você vai usar uma chave sextavada e essa parte estriada você vai encaixar aqui. A gente encaixa a ferramenta aqui, ó, na parte estriada, tá? E a gente movimenta a polia, ó. A polia tem que virar anti-horário. Horário ela não vira, ó. Você vai travar aqui no meio, anti-horário vira, ó. Vou segurar aqui, encaixar melhor a ferramenta, ó. Anti-horário vira, horário não vira, ó. Se você pode fazer a força que você quiser aqui, ó, que não vira. Funciona dessa maneira. Então aqui no panfletinho, ó, tá mostrando isso. Se virar anti-horário, a polia, beleza. Se virar horário, já tá errado. E se não estiver virando para nenhum dos dois lados, também tá errado. E se estiver virando para os dois lados, também tá errado, né? Nesse caso ali, eu vou mostrar para vocês lá o alternador, depois a gente volta aqui. Ela tá travada dos dois lados, é por isso que o tensionador da correia de acessório tá batendo ali, porque ela tá travada dos dois lados, tá? Então esse panfletinho é bem legal. E lembrando, galera, essa ferramentinha que vocês estão vendo aqui, que a gente encaixa lá no lugar, ela é da Cobra, a Cobra mesmo que forneceu essa ferramentinha para teste, tá? Essa ferramenta de teste. E temos a ferramenta para instalação da polia nova, tá? Que é uma chave aqui multidentes, né? Como vocês estão vendo aqui, um sextavado e a gente solta a polia pelo meio, né? Então a gente na verdade a gente trava a polia pelo meio e solta aqui com o sextavado, fazendo esse movimento aqui. Eu vou mostrar para vocês como é que estava travada a polia do alternador antes da gente desmontar lá. Pessoal, a gente encaixa a ferramenta aqui, ó, não vira nem para um lado nem para o outro, ó. Tá vendo, ó? A polia tá travada para os dois lados. Vocês viram lá, pessoal, tá travada dos dois lados, então ela vai fazer barulho, você vai estragar correia de acessório, você vai estragar tensionador da correia de acessório e vai ficar trocando aquelas peças se você não verificar a polia do alternador, tá, galera? Essas polias estão vindo em todos os carros praticamente hoje em dia, tá? Para economizar combustível, novos sistemas de injeção eletrônica, então tem que ficar muito esperto. Essa polia aqui, ó, quem quiser saber o código é a CO2250 da Cobra, tá, galera? Já vem com o tampãozinho aqui, ó,
pra gente instalar, que depois que você coloca no lugar, você coloca o tampãozinho ali para não entrar nenhum tipo de sujeira aqui também nessa... É uma catraca, né, galera? Vocês entenderam ali, né? Catraca que vira para um lado e não vira para o outro, tá bom? Pessoal, dá uma olhada no cavalete da pinça aqui, ó, traseiro, ó. Ó, tá vendo, ó? Se a gente, não sei se aqui vai sem a roda, ó. Ó. Tá escutando esse barulho, galera? É a pinça em cima do cavalete aqui se mexendo. Esses parafusos guias aqui estão com folga. Então se você passar numa rua ali com um paralelepípedo ou um pouquinho esburacada, o que vai acontecer? Isso aqui vai tremer. E aí vai ficar fazendo barulho, dá a impressão que é barulho de suspensão e não é. É só o cavalete da pinça que tá com folga nos parafusos que fazem o movimento. Então a gente vai fazer o embuchamento aqui da parte de trás. Pessoal, aqui a gente vai fazer substituição das bandejas. Vamos mexer com a caixa, como eu falei. Para mexer com essa caixa tem que soltar o quadro da suspensão. A gente vai remover esse quadro então, né? Vamos remover também o semi-eixo, tá fazendo barulho. Então tem muita coisa na parte de suspensão aqui para ser feita. Vazamento, a gente não vê nada aqui de vazamento, tá bonito, né? Um motor por baixo sequinho, não tem vazamento de nada. E depois a gente vai desmontar coletor de admissão, tudo a parte de cima ali também. Aqui, pessoal, por baixo, já removemos o quadro da suspensão, o semi-eixo. Vou mostrar aqui para vocês o quadro, né? A gente já deixou aqui, ó. Já vamos aproveitar para trocar as buchas, né? Bandeja, como vocês podem ver. E vou mostrar as peças ali que a gente já desmontou também das pinças. A caixa, né? Como é uma direção elétrica, galera, a parte elétrica ali tá na coluna e a caixa é uma caixa mecânica, né? Aqui temos as pinças que a gente vai mandar fazer o embuchamento. As da frente também tá com um pouco de folga, né? Ó, essa daqui a gente vê nítido. Essas daqui menos, ó, mas também tem folga, tá vendo? Ó, essas são as dianteiras, né? Ó, essa aqui, deixa eu chegar mais perto aqui, ó. Tá vendo, ó? Ó, as dianteiras. E a de trás, ó, galera, ó. Essas, você dava uma volta no quarteirão, você já escutava, né? Então vai vir tudo novinho, essa parte aí eles fazem o buchamento, limpa, tudo o semi-eixo a gente vai mandar recuperar também, né? Nesse caso aqui vale a pena, porque o valor é bem alto desse carro. Quando o valor é equivalente, eu coloco nova. Quando o valor é muito mais alto, aí a gente passa para o cliente que tem a opção de recuperar. Eu levo num cara muito bom, ele recupera e fica top. Então a gente vai mandar fazer a recuperação. E a caixa a mesma coisa, né? Pessoal, colocamos os bicos aqui na máquina. Eu quero mostrar para vocês aqui, ó, a gente consegue ver o valor da resistência dos bicos para ver se tá tudo ok, ó. Então ele vai testando bico por bico, né? A gente pôs o bico ali e ele vai mostrando pra gente aqui qual é a resistência. Aparentemente ok, né? Ó, você pode ver que 1, 2, 3 e 4 tem uma pequena diferença, mas é mínima, né? Isso não quer dizer nada e não tem defeito, né? Agora a gente vai fazer o teste aqui. Vou travar aqui, ó, e vamos ver aqui como é que ficou o leque dos bicos, né? Aparentemente bem equalizado. Vamos ver aqui se ficou tudo ok após a limpeza. Sempre a gente troca os filtrinhos, né? As borrachinhas de vedação. Se eu ligar o strobo, galera, fica ruim na imagem, ó. Mas se a gente liga o strobo, a luz por trás mostra o leque dos bicos, né? Eu já tinha feito o teste aqui, por isso que eu quis mostrar pra vocês, ó. Mas, ó, bem equalizadinho, tudo bonitinho. Pode dar diferença de 5%, mas praticamente aqui zerado esse daqui. Pessoal, aqui a gente já removeu o coletor, né? Pra gente tirar os bicos, a gente vai colocar os bicos lá na máquina após a limpeza. Já removemos as velas também. Aqui a gente vai dar uma boa geral aqui, né? Sempre é bom olhar se não tem um vazamento de óleo, alguma coisa entrando pra dentro da vela, né? Aí você pega as bobinas úmidas normalmente quando tá assim. As bobinas aparentemente tudo ok. Pessoal, aqui a gente vai usar um jogo de vela da Gauss, né? Aqui a gente já pôs uma graxinha cobreada para não travar ali no cabeçote, tá bom? Já limpamos a TBI também. E aqui, pessoal, na hora que ela for rosqueando, ela vai passando a graxa em toda a vela, né? É importante a gente fazer isso aí para não deixar, essas velas são de alta quilometragem, para trocar é bem difícil, né? Tirar o coletor de admissão, então para não ter problema de ferrugem, a gente passa essa graxinha aí. Pessoal, aqui a gente tirou a torre do amortecedor, né? A gente vai fazer a substituição aqui dos batentes, né? A coifa tá rasgadona, como vocês podem ver, ó, bem rasgada, né? Vamos trocar o batente superior, o rolamento aqui também, deixar tudo novinho isso aí. Aí, pessoal, encapamos as molas, né? Em cima e embaixo, batente novo, tudo zeradinho.
Vamos montar. Pessoal, dá uma olhada na bomba d'água que a gente tirou ali do carro, ó. Ó o selo, ó. Tava vazando, galera, ó. Selinho, né? Essa aqui já vem com a polia, né? Se desse pra tirar eu mostrava com mais detalhes, mas ó, a marca aí, né, que tava escorrendo a água. Tá vendo? Ó? Se a gente passar o dedo aqui, ó, tá até meio corroído, né? Então a gente vai fazer a substituição porque tava vazando aqui pelo eixo. E aqui, pessoal, a gente vai fazer a substituição das duas válvulas termostáticas. Removemos o conjunto todo aqui, onde vai também a bomba d'água aqui encaixada, né? A gente tirou aqui esse conjunto todo. E aqui, ó, por que a gente tirou o conjunto todo? Porque aqui, ó, tem uma vedação que vai no bloco. Então, para fazer um serviço bem feito aí, trocar todas as vedações, né? Tá vendo, ó? Aqui a gente viu que tava melejado em volta da borracha, que vai uma borracha de vedação. E aqui é a válvula do bloco do motor, ó. Ela vai nessa posição, tá, pessoal? Essa válvula aqui, ó, ela é de 80, essa válvula original, tá, galera? E essa válvula é de 80, deixa eu achar aqui. Aqui, ó, 82 graus. E essa aqui é a válvula que vai no cabeçote nessa posição que ela é colocada, tá, galera? O cabeçote tá ali, sensor de temperatura aqui em cima. E ela vai colocada com a mola para dentro da carcaça, tá? Aqui é a mesma coisa, tá? A mola aqui para dentro da carcaça, ó. Dessa carcaça aqui, né? E aqui, pessoal, essa válvula aqui que vai no cabeçote, ó, ela é de 95 graus, né? Então a gente pega muitos carros aqui, pessoal, que o pessoal não sabe que tem, né? Os mecânicos não sabem que esse carro tem duas válvulas termostáticas. Então eles trocam essa de baixo, porque essa aqui é bem visível que tem uma válvula ali, né, no bloco do motor. E o carro continua aquecendo, né? Porque a de cima tá travada, fechada. Então o pessoal fica desesperado, às vezes manda mensagem pra gente aqui que não sabe disso, galera. Então eu quero deixar essa dica pra vocês aí. O carro tem duas válvulas, uma para aquecer o cabeçote, uma para aquecer o bloco do motor, e o pessoal só lembra que tem essa de baixo, ou só enxerga, né? Quem já fez um motor desse sabe que tem duas, mas para quem tá fazendo apenas revisão, às vezes tá acostumado que a maioria dos carros só tem uma válvula, acaba trocando essa daqui. Se o problema for essa daqui, resolve. Se o problema for a de cima, não resolve, o carro continua aquecendo. Certo? É sempre trocar as duas, né? As duas com a mesma quilometragem. Cada 50 mil, o correto seria trocar as duas, né? Aqui a gente já tá com duas válvulas termostáticas, uma de 95, uma de 82, né? A gente sempre pega a válvula da Iguaçu. Quem quiser saber o código aqui, ó, é 401 11 08 82, final do código é a temperatura, né, da Iguaçu, 82 graus. E essa aqui, ó, 401 11 19 95, final 95 é a temperatura que ela. Pessoal, bomba nova, a gente vai colocar ali, né? Vocês viram lá o vazamento. Vou colocar uma bombinha nova e deixar tudo zerado aí nessa revisão. Pessoal, dá uma olhada no estado que tá o filtro de ar condicionado desse Sentra, galera. Dá uma olhada nisso. Olha, esse tá feio, hein? Esse aqui, se estivesse respirando isso aqui, faz mais mal do que outra coisa. Pessoal, outra coisa que a gente vai fazer a substituição é da cebolinha de óleo, que na verdade o nome certo é interruptor de pressão de óleo, né? Mas todo mundo conhece como cebolinha do óleo. A dela tá dando uma pequena melejada, então a gente já vai fazer a substituição, né? A gente vai usar aqui uma da Intermec. O código, galera, é o 4084. E legal que você clica aqui na foto, ó, você consegue ver qual que é o funcionamento dela com ela em estado de repouso, sem funcionar. Ela trabalha com 0,30 bar de pressão, então ela trabalha com uma pressão bem baixa e com circuito fechado. Isso é legal para você medir lá, se caso a luz de óleo esteja piscando, alguma coisa, você consegue entender como é que é o funcionamento dela e já elimina se ela está com defeito ou não, só por essa informação aqui, ó. Ela trabalha com circuito fechado. Se dá partida, o circuito abre. Algumas funcionam ao contrário, com o circuito aberto quando está em repouso, dá partida, ele fecha, tá? Então isso é legal. Vou voltar aqui, eu tenho esse aplicativo aqui já no celular, já dá pra gente ver aqui todas as atualizações, sempre tem novidades aqui. E aqui a gente consegue ver também o código original, consegue ver para que carro ela serve. Então serve para Hyundai, serve para o Accord. E aqui você consegue pegar todos os códigos originais ou outros códigos paralelos aqui nessa tabela online que você pode baixar. Vou deixar aí na tela para vocês, é gratuito, é só baixar lá no Play Store. Pessoal, o semi-eixo já acabou de chegar aqui pra gente, a gente vai montar, né, mandando fazer, recuperar. As tulipas aqui estavam com bastante folga, então já fez toda essa parte aí, as homocinéticas, tudo ficou show de bola, vamos montar no lugar. Pessoal, os cavaletes da pinça
acabou de chegar, todos embuchadinhos, né? O de trás a gente já tá montando aí. Tudo bonitão. Agora, ó, sem folga nenhuma, ó. Você pode balançar aqui, ó, bem justinho, né? Tudo bem justinho. Agora essa parte aqui, certeza que vai ficar zerada. Pessoal, aqui a gente já montou as bandejas, né? Terminal de direção, tudo novo. Caixa já na posição ali, né? Já no quadro aqui. Agora é só depois encaixar o semi-eixo. Aqui, pessoal, tudo montado já no lugar, né? Parte das bandejas aqui, caixa de direção, tudo bonitão. Agora vamos para a parte de cima. Aqui, pessoal, colocamos o alternador no lugar, tudo montado aqui, tensionador, correia, tudo belezinha. Vou dar partida aqui para vocês verem como é que ficou aqui. Aí, pessoal, demos uma partida aqui para vocês escutarem. Olha o barulho, galera. Sumiu, né? Sumiu mesmo. Ficou zeradinho aí com a polia nova. Pessoal, pegamos o carro aqui para dar aquela voltinha que a gente sempre dá, né? Para ver como é que ficou, parte de suspensão, barulho, se o carro tem alguma falha. Até agora tudo belezinha. Eu tô aqui na frente do cemitério da Vila Alpina. O carro ficou muito show de bola. E agora eu vou dar aquele gás para ver se ficou bom de verdade. É isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, dá aquele joinha pra gente, se inscreva no canal se você não for inscrito, clica no sininho que tem aí do lado que toda vez que eu postar vídeo novo já vai aparecer pra você. Siga a gente lá no Instagram, vou deixar o Instagram aqui na tela pra vocês, a gente sempre tem novidades lá também. Temos outras redes sociais aí, Facebook, tudo na descrição desse vídeo aqui, tá bom? Até o próximo vídeo, galera, falou!